Como limpar sua placa de bruxismo? É muito importante ter uma higienização correta da placa de bruxismo, para ela não ficar escura, para não ficar com mau cheiro. Tem que limpar as duas partes, tanto por dentro como por fora. O que eu gosto de utilizar é uma escova de dente tamanho pequeno, com as cerdas médias, de preferência. Eu utilizo um detergente, aquele transparente. Eu vou esfregar essa região por dentro primeiro para tirar toda a saliva que fica ali e não deixar acumular nada. Se não limpar bem essa região, pode começar a dar tártaro, pode começar a dar mau cheiro, então é muito importante limpar essa placa sempre após tirar da boca, não deixe para limpar depois. Esfregue bem toda a região, tanto por dentro como por fora. Tem gente que esquece de limpar por fora, é importante limpar tudo. Tá vendo? Tem que limpar todos os lados dessa forma que eu estou fazendo no vídeo. Tenta encaixar a escova nessa parte onde fica os dentes, porque às vezes pode agarrar alguma coisa. Em seguida, é só enxaguar em água corrente para tirar todo o excesso de sabão. Depois de enxaguar, você vai secar essa placa. Não recomendo guardar ela molhada. Seque bem no guardanapo e não deixe essa placa enrolada no guardanapo. Eu sei que tem muita gente que perde placa de bruxismo porque deixou enrolado no guardanapo e jogou no lixo sem ver. Então, tome esse cuidado, tá? Eu recomendo secar bem e aí depois já guarda dentro da sua caixinha própria para colocar essa placa. A placa ficou bem limpinha, vocês conseguem ver bem nesse vídeo. Depois é só guardar nessa caixinha e utilizar no dia seguinte. Deixe o seu like, me conta se vocês gostaram do vídeo, deixe os seus comentários aqui, se tem dúvida. Um beijo e até breve!